Pessoas, como é que vocês estão? Oi, Kami, seja bem-vinda. Hoje a gente foi jogar Alone in the Dark, Prologue, Grace in the Dark. Não faço a mínima ideia se é bom. Chatinho estava mutado. Agora o chatinho está online. Bem, não lembro. Na verdade, não lembro se isso aqui é bom, se é ruim. Tá gratuito na Steam. Quem quiser, vá lá e baixa. O último Alone in the Dark que eu joguei em live, eu passei raiva. Esse aqui, eu suponho que não vai ser muito diferente. O controle, tu vai querer funcionar hoje ou só amanhã? É isso, gente, meu controle não quer funcionar. Vamos, conecta. Pronto, fila da... Conectou. Bora lá. Vamos ver se esse jogo é bom mesmo. Se esse prólogo é bom. Não faço ideia do que significa prólogo. Mentira, não sei o que significa prólogo, tá, minha gente? Eu não sou tão burro assim. Eu acho. Talvez. A gente descobre com o tempo. Espero que não seja muito pesado. Hey Jill, don't make it sound. Tá, eu tô achando que é pesado pra caralho. Enfim. Aqui temos a nossa linda máscara de papel machê em formato demoníaco. Uma garotinha mimada. Claramente uma garotinha mimada. Já é pra eu jogar com ela? Ih, caralho, já é pra eu mexer a garotinha. Ah, meu Deus, ela tava abrindo o um negócio aqui. Dane-se, não quer funcionar, não vai funcionar também. Vai ficar sem funcionar. Antes ela vai fazer bigode. Botar um bigodão, um bigodão. Not my best work, if I'm being honest. Tá bonitinho, garoto. Tá bonitinho. Ninguém pode reclamar dos seus desenhos. Agora das tuas bonecas sinistras dá pra reclamar. Ai, caiu a cabeça. E o espelho funciona. Top. Tá meio sujo esse espelho, precisa limpar. Vou nem perguntar como que você deixou um gay triste. Angel, don't make it sad. Take a sad song and make it better.
Porra, maluco, como é que... Desgraça, tinha um corvo aqui dentro. Que barulho foi esse? Pera aí, gente, deixa eu baixar um pouquinho as configurações aqui de vídeo. Tá muito alto. Porra, eu não tinha baixado, mas por que tu voltou pra épica, meu gente? Facilita a minha vida. Não é pra ficar no épica. É o caralho. Não tenho. Angel, don't make it sad. Take a sad song and make it better. Tô mexendo em configuração aqui, gente. Ignorem. Teste. Agora funciona. Agora as coisas estão funcionando. Hey, June, don't make it sad. Don't make it bad. Take a sad song and make it better. Esse jogo pesando pra caralho. Não vai, não. Ô joguinho, colabora. Deixa no baixo. Ah, no baixo tá bom. E cara, a porta fechou. Ué? Eita porra, os olhos da garota sumiram. Ah não, tá ali, tá ali. Achei que os olhos da garota tinha sumido. Não sumiu não. Acho que eu baixei demais a qualidade. Barata. Garota precisa limpar tua casa. Tá imunda. Tô gostando disso, não. Acho que eu consigo aumentar um pouquinho só aqui. Tem duas pias. Ah não, ali é só uma penteadeira. Mas pra ele não tá meio alto não. Lava a mão de novo, garota. Lava a mão. Lave a mão. Ih, caralho. Algo
me diz que essa porta não é automática. Algo me diz que não era pra essa porta estar fechando sozinha. É daqui que eu saí, né? Inverteu toda a impressão minha. Aí. Oh, goodness, you scared me. What are you up to, Jeremy? I have to tell someone what is going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You're not a spy, are you? Who's spy? Them. The others. All of them. No, you're too innocent. I'm too innocent. O cara tá loucaço. Let it to my niece. She would understand. Just give it to the clerk, Mr. Waits, and he'll post it. No, he could be in on it. What if he won't post my letter? Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it. Cara tá loucão, ó. Miss Emily Hartwood, Dauphin Street, New Orleans. You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without... Caralho, o cara sumiu. Jeremy? Where'd he go? O cara sumiu. I'll post it myself, then. Eu tô achando que quem tá louco é a garotinha, hein? I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself. Tá, eu achei uma chave. Uh-oh, Cassandra! I'm touching your typewriter! Quem raios é Cassandra? I wish Batiste would drive me around all day. Maybe if I broke my leg. Caralho, garoto, essa coisa que você pensa? Como assim? Quer quebrar a perna? Pra quê? Quebrar a perna não. Faz mal quebrar a perna. Acho que não tem mais nada. Garota, tu tá carregando uma carta. Você não tá carregando uma bandeja. Você pode baixar o braço, tá? Essas portas ficam batendo. Tô gostando, não. Quero ir embora. Hello? Porra, é essa, maluco? Que estátua bizarra é essa? É? Bagulho feio, velho. Ah, eu concordo. A única coisa que a gente tá concordando, garoto. Nossa, a luz desse jogo é muito ruim. Ai, caralho, apagou a luz. Bugou. É isso, gente. Bugou o áudio. É, eu tô vendo que vai ser o Alone in the Dark tudo de novo. Tô vendo que vai ser tudo de novo o Alone in the Dark. Porra, minha gente, acerta um jogo, pelo amor de Deus. Porra, o que aconteceu aqui? É isso, peraí, não vai dar. Vou botar aqui no mínimo. Baixo do baixo. Que porra é essa que tá acontecendo aqui? Bem-vindo à Devorta. Caralho, maluco, virou tudo mato. Olha. Maluco, virou um pântano. E a garota tá, tipo, de boa, né? Tranquilo. Terça-feira. Acontece, né? Minha casa virou um pântano. Podre.
cheio de mato, mas não, normal. Acontece de vez em quando. Por que não? Um som bizarro. Eu não sei se é do jogo ou se realmente bugou. Eu acho que bugou. Acho que até eu tô meio bugadinho já. Ih. Acho que não. Caramba. Porra, foi essa? Ah, e agora? Como é que eu passo aí? Me foder. Caralho, literalmente, a garota tá tipo segunda-feira, terça-feira. Fazer ficar apertando, ó. Cara, eu acho que eu nunca na minha vida vou jogar um Alone in the Dark que funciona. Cara, deixa eu ver uma coisa aqui. Acho que se desligar o DLS aqui, ele vai funcionar um pouquinho melhor. Garota, você não tá estranhando demais isso daí, não? Tua casa vira um pântano com monstros nadando e você tá tipo, ó. Ah, normal, vamos ali. E não é pouco monstro. Ai, carai. Mr. Waits, hello? Tocar a campainha ninguém quer, né? Escuro. Sai daí, garota, e o demônio. Morreu. É isso, a garota já morreu. Alone in the dark. Só isso? Porra, era só isso? Ou tem mais? Ah, não, tem mais. Que essa é só aquilo. Tio de comer. Tio de comer. O nome da mulher é comer, velho. É isso, detetive. Não perca tempo. Let's go get your uncle, Miss Hartwood. Isso não vai dar certo. Onde que isso vai dar certo? Olha a cara do detetive. Parece que é rubro. Ah, não, era só isso mesmo. É isso, gente. Era só isso o trailer. Não, não me vendeu muito bem.
bem o jogo, não. Não quero ser chato, não, mas... É. Não me vendeu o jogo, não. Não me deixou com muita vontade de comprar, não. Extremamente mal otimizado. Nada me atraiu. Vamos jogar outra coisa. Vamos ver o que mais eu tenho aqui pra jogar, porque esse daí foi ruim demais. Deu o quê? Meu, não tem nem 20 minutos de jogo. Muito ruim, muito ruim. Não gostei. Nota 3. Não, vou dar uma nota 5 porque tava bonito. Só não foi maior porque não funciona. E nem deu susto. É, não gostei. Quero reembolso. Vamos jogar Agatha Knife. Vamos ver se funciona, né? Não tem? Tá, eu tô escrevendo errado. Caramba, na moral. Discord me dá um. Twitch me dá uns problemas aqui que são pro Deus. Aê! Vamos ver se esse jogo é bom. Ou não. Boa noite, Boots. Seja bem-vindo. Você perdeu eu jogando o prólogo de 10 minutos do Alone in the Dark. Agora a gente vai jogar esse joguinho aqui que eu não faço a mínima ideia de como é. É, não tem configuração. Tem como mudar idioma? Tem português? Não tem português. Então nós vamos no inglês. O que você falou lá? Depois vou dar uma olhada. Esse cara fica falando merda de mim lá. Acho que eu não vou ler. Aí depois eu leio, toma ban. Não sabe por quê. Caralho, meu louco, tá foda. Agora a porra do jogo ficou na tela errada. Aí bugou tudo. Porra, velho, mas que... Ai, caralho, velho, que eu fiz pra merecer essas coisas? Na moral, que eu fiz pra merecer isso? Vou jogar Genshin, velho, se continuar desse jeito, vou jogar Genshin. Sério, vou pro Genshin. É bom tu funcionar, senão tu vou pro Genshin. Tá joguinho ruim. Tá mais ou menos aí, né? Vai.
vai ser bom, é? Não quer que eu vá pro Genshin? Aí temos aqui uma micro janela. É o que a gente tem, meu. Vou aumentar aqui pra caber, né? Opa, foi demais. Aê, pronto, pronto. Pronto. Bora lá, vamos ver se esse joguinho de psicótico é bom. Psicopato. Essa sou eu, a Agatha. Eu tenho 7 anos de idade e não consigo dormir. Minha mãe tem um açougue. E eu realmente gosto de animais. Então, de noite, eu vou pro açougue pra conversar e brincar com eles. Dixt. Agatha bem emo. Bem loucaça, assim. Depois eu mato eles. E desmembro eles. Então minha mãe pode vender a carne deles no dia seguinte. What the fuck? Enfim, gente. Ela é filha de açougueira. É normal. Eu juro pra vocês, é normal, ela é filha de açougueiro. Eu amo ser a açougueira da cidade. Porque eu posso estar perto de animais. E a carne deles. É, tá ajudando. Tá ajudando o negócio da família, né? De um jeito meio errado, mas tá ajudando os negócios da família. Eu também. Não sinto muito prazer em matá-los, mas eu gosto de comê-los. Uma picanhazinha, uma delícia. Ah. Cordeiro cortado. Eu não sei o que é um sirloin. Bife. Bife de sirloin. Lombo de porco. Coxa de galinha. Eu amo comer carne, mas... Olha, a única vez... Eu vou ser sincero, a minha família é do Nordeste, né? Então, pois é normal essas coisas. Mas eu já vi matarem um bode. A carne não ficou melhor, não. A carne continuou ruim. Eu não gostei da carne de bode. Ah, eu me sinto triste quando eu vejo os meus amigos, os animais. Tem medo. Quando eles me veem com facas. Isso me deixa triste. E não é só isso. Eu tenho outro problema. Recentemente, nós não temos muitos clientes. E minha mãe está ficando preocupada. Gente, tem mosca na carne. Os caras nem para colocar a carne na geladeira. Bota a carne na geladeira. Acho que... Eu não me lembro dos detalhes, mas eu acho que você já contou isso daí. Mas se quiser contar de novo, fica à vontade. Ela diz que... Se as coisas não melhorarem, nós vamos ter que fechar a loja. Eu tenho que pensar em alguma coisa. Senão eu não vou mais ser capaz de brincar com os animais. E eu vou ter que desistir de comer carne. Hoje minha mãe está indo para a igreja rezar. Ela disse que isso pode ajudar as coisas a melhorarem. Eu estou indo com ela. Pra ver como é que é. Talvez isso ajude a pensar numa solução para os meus problemas. Isso é besteira.
Caramba, que igreja decadente. Caramba, assim, do nada, do nada. Mãe, isso aqui está tedioso. Eu vou dar uma olhada nos arredores. Tudo bem. Mas, se você sair da igreja, não vá muito longe. Vamos ver o que tem por aqui. Caralho. Vocês realmente foram caçar um... Vocês foram caçar um bode d'água. Tá, ela só tá me dizendo que é uma... É um caixa automático. Queijo. Velas. Sim, é uma roda de queijo, moço. Vamos lá fora. Caralho, vocês comeram viado. Peraí, isso é só uma display. Casal tirando fotos. Porque quando é casamento, todo mundo... O único que se diverte é a noiva. Exatamente, é uma esposa... Maluca, mulher... É isso? Olá. Oi. Oi, bebê. Como você tá? Ah, eu não tenho certeza... Se isso é um homem ou uma mulher. Enfim. Elas parecem entediadas. Ah, estou cansada de conversar. Tô indo. Ok, docinho. Exatamente, digital influência. Olha, parece que é um... Uma propaganda. Ela diz. Você gostaria de dar o presente do amor... Não, o presente da felicidade para alguém que você ama? Você acha difícil ver os seus amigos sofrerem? Você precisa de uma desculpa para começar... Uma guerra? Caralho, maluco. Maluco, esse jogo tá muito errado. Esse jogo tá muito errado. É, o casamento é o dia da noiva, né? Dizem que o dia do noivo é o dia da despedida de solteiro. Comece a sua própria religião. Mas por assistindo um de nossos cursos. Venha e converse com a gente, sem obrigações. É isso, gente. Temos aqui um curso de como ser pastor. Como abrir sua própria religião. A forma mais fácil é... Faça um canal na Twitch. Reúna o máximo de seguidores possíveis. E... Comece a cobrar deles pra eles se inscreverem. Se inscreva no meu canal. Paguei o dízimo, senão vocês vão pro inferno. Ué. É, brincadeira, gente. Ninguém vai pro inferno. Todo mundo já tá nele, né? Vamos entrar, né? Vamos ver como é que é o curso. É que tá muito interessante. Confessionário, vamos lá se confessar. Olha, uma pequena casa de madeira. É, tem muita gente que faz isso. Caralho, maluco, isso aqui é o pastor? Peraí, esse aqui é o Merlin Mason. Esse aqui é o Merlin Mason. É o Merlin Mason, não é, minha gente? É o Merlin Mason, aquele lá que canta aquela música lá do Sweet Dreams. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's...
Não, cara, porra, mas ele mesmo é arrumadão, velho. O cara usa umas roupas bonitas, passa maquiagem. Tirou duas costelas pra poder comer. É mito, gente, essa parte é mito, né? Deixa pra lá. Fala aí, Marlon Mason. Olá, garotinha. Me diga, qual é o seu nome? Agatha. Ah, e o que te traz aqui, Agatha? Eu tô fazendo meio que o Michael Jackson, né? Beleza, tá, tô gostando. Ah, eu vim para a igreja com a minha mãe. Eu quero saber... Eu quero saber o que é esse negócio de religião. Então eu vim pra ver como é que era. Excelente! E o que você está achando até agora? Você gosta do que você está vendo? Ah, eu acho... Eu acho que eu ainda preciso... Eu ainda preciso pensar mais sobre isso. Eu ainda não conversei com ninguém. Ah, então... Não seja tímida. Eu tenho certeza que você vai conhecer alguém interessante na igreja. É que você vai encontrar toda a inspiração que você precisa. Graças à fé e religião. Mas tem algumas coisas que eu ainda não entendi. O que é religião exatamente? Bem, religião é... como é que eu vou explicar isso? A religião é basicamente... A religião normalmente é baseada na história de um personagem em particular. Musical. Esse personagem... Às vezes é chamado de Deus. Tô falando meio gay, né? Agora tá saindo do Michael Jackson. Tá ficando meio afeminado, mas... Enfim, continuamos. Ele estabelece alguns princípios que precisam ser seguidos para que você possa viver em harmonia com todos os outros. Amor, sacrifício, respeito, morte, ressurreição, punição e outras coisas similares. Tem várias religiões diferentes. A maioria delas tem ideias similares. As pessoas que acreditam em uma religião defendem princípios. Concluindo, a religião é a combinação de ideias baseadas em fé. Enfim, religião não presta, gente. Ah. E o que é fé? Você pode dizer que fé é acreditar em alguma coisa cegamente. Ah, tá. Então, alguém que acredita em religião simplesmente acredita que as ideias da religião são verdadeiras sem checar se elas fazem algum sentido. Não, é realmente, o cara tá bem lúcido, né? A garotinha aí que tá meio fora de lugar. Você entendeu? Ah, não, eu ainda não entendi. E o que tem de bom nisso? É isso, garoto. O que é que tem de bom nisso? Bem, tem pessoas que precisam de alguma coisa para acreditar e se sentir completas. Religião que pode preencher esse vazio facilmente e fazer a pessoa feliz. Além disso, a pessoa que inventa a religião pode usar isso para manipular os seguidores. Crítica social. E pedir dinheiro para eles e outras coisas. Como você pode ver, todo mundo ganha. Bem, você pode chegar às suas próprias conclusões. Ok, até mais. Volte logo. Dê uma volta pela igreja, pelo cemitério. E com certeza você vai encontrar suas respostas. Eu não tenho certeza se ele é religioso. É, ele não tá com muita cara de religioso. Eu gostaria que ele me dissesse sobre o seu curso de
criação de religiões. Ah, chega de conversar. É isso, minha gente, vambora. Vamos dar uma olhada aqui pela igreja, pelo cemitério. Vamos falar com o geral. Ver o que tá rolando. Caramba, a garotinha ali mandou um break foda. É, realmente, ela é boa nisso. Ah, dá uma olhada. Vamos ver o cemitério. Olha só, Vito Corleone tá preso aqui. Tá morto aqui. Eu tenho a impressão de que... o nome do restante da galera... Cthulhu, minha gente. É o Cthulhu. O Cthulhu, minha gente. Tem um túmulo do Cthulhu. Essa igreja aqui tá muito estranha. Esse túmulo deve ser especial. Claramente, garoto. É o túmulo do Cthulhu. É maior que os outros. E tem uma estátua... de um polvo alado em cima dele. Bem legal. Essa garotinha aqui... Ah, esse aqui é o pai da garota. Esse cara, ele não tem uma cara de ser do Full Metal. Tem muita cara de Full Metal Alchemist. Ele não parece muito bem. Conversar. Olá. Eu tenho que fugir. O quê? Eu sou inútil. Esse aqui é o Shinji? Hã? Tá tudo bem? Eu sou o que eu sou. É, cara, eu acho que esse aí é o Shinji. É o Shinji, esse cara aqui não é do Fullmetal, não. Ele é de algum anime, eu tenho certeza. Ok, chega disso. Obrigado, pai. Adeus, mãe. De todas as crianças. Congratulations. É. É Evangelho. Porra, os caras meteram uma referência a Evangelho, mano. Por quê, né, gente? Por quê? Por quê? Estranho. Realmente. Família Adams aqui. Tem um túmulo da família Adams. É isso, gente. É o cemitério das referências. Aqui morre nossa felicidade. Acho que eu tenho que falar com o cara aí e perguntar do curso dele. Fala aí, Merlin Mason. Ah, o que é esse curso de criação de religiões? Bem, quando alguém tem um problema, eles vêm até aqui, nós conversamos sobre isso, e nós fazemos isso dar certo. A ideia é que o estudante seja capaz de criar a sua própria religião para conseguir seguidores e resultados, resolver os problemas. Nós ajudamos os estudantes a ter certeza que eles terão os componentes necessários para criar uma religião completa que irá ajudar os outros a alcançar seus objetivos. Então... qualquer pessoa com um problema pode começar uma religião e isso irá resolver todos os seus problemas. É isso, gente. Essa é a solução
pra minha vida. Eu vou criar minha religião. Eu seguirei meu sonho de infância de criar minha própria religião. O dadaísmo. Será baseado exclusivamente no ódio ao sistema. Todos nós odiaremos o sistema. Nossa Bíblia será o livro sagrado. Aquele livro que eu esqueci o nome. Mentira, eu lembro do nome. O Clube da Luta. Nosso livro será o Clube da Luta. Nosso Deus será Tyler Durden. É isso, gente. Essa vai ser minha religião correta. Não importa o problema. Não importa quão complicado possa ser. Ou quem tenha. Nós podemos sempre criar a religião que se ajusta às necessidades dos nossos clientes. É isso, gente. Vamos criar nossa própria religião. O mais importante é que a religião seja bem estabelecida. Para que um grupo particular de pessoas possam acreditar cegamente nela. Por exemplo, o Sr. Blake, que está dando um sermão na igreja, da porta ao lado, tinha um problema com seu negócio e ele veio até nós procurando por ajuda. Então, é só isso? Isso ajudou ele a inventar a religião? Exatamente. O Mr. Blick, ele tem um negócio que produz, distribui e vende queijo. Então ele teve um ano ruim e ele não sabia como se recuperar suas vendas. Até que ele nos conheceu. Um de nossos mentores ajudou ele a criar uma nova religião. Com o objetivo de aumentar as vendas. Nossa Senhora. E é daí que veio a religião Cronoderi. E a história sobre... Caralho. Viajar através do tempo. Veio. Onde o reverendo Blink... Ah, não, velho. Mano, não, isso daqui eu não consigo nem traduzir, mano. O reverendo, ele traz queijos de volta das suas visitas ao Senhor do Tempo. Então, aqueles com fé no Senhor do Tempo compram o queijo do reverendo e eles recebem o perdão pelos seus pecados. Muito bom, minha gente, muito bom. Muito bom. Quem quer o perdão dos seus pecados? Eu posso perdoar a todos os pecados a partir de agora. Ai, Deus do céu. A garotinha tá comentando o que todo mundo tá comentando, que a história do Mr. Plimps não faz o menor sentido. É. Como é que tá? A religião não precisa fazer sentido, né? Ai, Deus do céu. A religião não precisa fazer sentido, gente. É isso. Quem quer se juntar à minha religião, venha se juntar à minha religião. Eu vou perdoar todos os seus pecados. Pessoas normais não acreditam em viagem no tempo. Ou acham que comprando queijo vai fazer com que... fazer coisas ruins. Não, eu já falei, é o dadaísmo. A minha religião é o dadaísmo. Todos vocês serão dadaístas. E o nosso papa será o Dadai Lama. Não, Dadai Lama. É uma lhama. Ele usa um chapéu de lhama. É o Dadai Lama. Ah, eu vou pro inferno, né, minha gente? Com certeza eu vou pro inferno. Se existiu o inferno, eu vou pra lá.
E se eu não quiser, vai fazer ak. Me comer. Brincadeira, kkkkkk. Claro que não, você vai pro inferno do renascentismo. O nosso inferno é feito só por renascentistas. Que é basicamente o inferno de Dante, mas tudo bem. Tá, então basicamente... Você diz isso porque você... Ó, essa daí é pra você, cara. Isso é pra você. Você diz isso porque você subestima o poder da religião. E não sou eu quem tô falando, é o Merlin mesmo ali. Pessoas que têm medo e dúvida irão se agarrar a qualquer história que faça elas se sentirem bem. Crítica social foda aí, minha gente. Olha, esse jogo que tá foda. Sendo breve, o Sr. Blake achou um grupo de pessoas que estavam precisando de alguma coisa para acreditar. E ele usou essa oportunidade para trazê-las para perto. E sua religião é isso, gente. Do que vocês precisam? O que vocês precisam? Digam para mim, o seu pastor, o que vocês precisam? Com que eu posso ajudá-los? Para que a bênção da lhama venha para vocês. A lhama lhe trará dinheiro, irmãos. E se vocês acreditarem na lhama sagrada, se vocês me derem um sub, vocês serão abençoados. E acreditem, essa bênção durará para a vida inteira, irmãos e irmãs. Acreditem, a lhama lhes trará dinheiro. A lhama lhes trará sucesso. Tudo o que vocês têm que fazer é dar a sua inscrição para mim. R$7,99 para todo o dinheiro do mundo. Parei. Enfim. Essa daí foi mesmo. Cheiro de golpe e roubo de dízimo. Ah, que mané. Eu tava imitando o pastor da Universal, minha gente. Pastor da Universal não dá golpe. Pior que eu já fui evangélico, eu não posso ficar falando dessas coisas, né, gente? Aí depois vocês perguntam, por quê? Por que é que você fala de que você não pode pisar em solo sagrado? Será que é por causa das blasfêmias que você fala? Ou será que é porque você fica imitando um pastor e pedindo para as pessoas darem sub no seu canal? É bem possível. Enfim, continuemos a história da Agatha aqui, que não é sobre o meu culto, é sobre o culto dela. E agora, graças ao nosso curso, o Sr. Blake, o negócio de queijo do Sr. Blake está crescendo. Cadê o filme nessas horas, né? Eu tenho certeza que se o filme tivesse aqui, ele já tinha me dado o dízimo e outras coisas. Eu posso criar minha própria religião e resolver os meus problemas. Então, com minha própria religião, eu posso resolver os meus problemas? Claro! Exatamente isso que eu estava dizendo. Apesar disso, tem alguma coisa com que nós podemos te ajudar? Bem, talvez... Eu trabalho no açougue da minha mãe, e onde eu mato porcos, coelhos e outros animais. Eu corto eles em pedacinhos e preparo a carne para ser vendida. Estranho. Eu sei. Todo mundo me diz isso. Isso é exploração infantil. Uma criança não deveria estar fazendo isso. Blá, blá, blá. Enfim, deixa a criança, ela gosta de cortar carne. Então, eu não me preocupo com isso. Eu gosto de animais. Estranho uma pessoa dizer que gosta de animais trabalhando no açougue, mas tudo bem. Você gosta dos animais ou você gosta de matar eles? É uma boa pergunta isso daí. Eu acho que ela gosta de matar eles. Eu gosto de estar com animais... Enquanto eles estão vivos. E de comer eles enquanto eles estão mortos. Ainda bem que não é o contrário, né? Eu amo carne.
O que eu não gosto é que eles ficam assustados. Eles ficam com medo de mim quando eu me aproximo deles com facas. Eu preciso fazer meu trabalho. Mas isso me deixa realmente triste. Isso é um problema. Ah, outra coisa. Ultimamente, não temos tido muitos clientes na loja. E minha mãe diz que se as coisas não melhorarem, nós vamos ter que fechar. Se isso acontecer, eu não terei animais ou carne. Então, depois de tudo que eu disse, talvez você possa me ajudar a criar uma religião como a do queijo. Então, nós teremos muitos clientes no açougue e os animais não terão medo de mim. Interessante, é um caso interessante. Com certeza é um caso interessante. Sim. Nós podemos resolver o seu problema. Sério? Nós iremos precisar de uma religião que é um pouquinho mais complexa do que eu normalmente. Mas não será um problema. Eu irei te dar o melhor mentor. O único especialista em casos estranhos e difíceis como o seu. Você deveria saber que eu não tenho muito dinheiro. Eu não acho que eu possa pagar pelo seu melhor mentor. Não se preocupe. Nós faremos uma exceção pra você. Não confia nesse daí, garoto. Ele vai te meter no culto satânico. Nós iremos usar isso como uma oportunidade para demonstrar que nós podemos providenciar a melhor solução até para as situações mais estranhas como a sua. Eu irei aceitar o curso. Convencer meus animais será um desafio. Mas eu não tenho nada a perder, então vamos nessa. Eu quero criar minha própria religião. Eu quero me juntar ao curso. Assim, gente, tem muito curso aí que é literalmente uma seita bizarra. Esses negócios de coach, é bizarro, bizarro. Ótimo, ótimo. Você não vai se arrepender, eu prometo. Vamos preencher este formulário com seus dados. Me diga, seu nome completo? Agatha Knife. Knife ou Knife? O segundo, eu acho. Knife. Como em garfo e faca? Isso, eu acho. Bem, combina. Onde é que você mora? Na minha casa. No açougue. Na minha casa, né? Eu moro na minha casa, eu acho. Ok, mas eu preciso que você me dê o endereço. Eu não sei. Tá, ela diz que ela mora no açougue. É o único açougue da cidade. Se chama Açougue Knives. Eu tô sempre lá e... Eu não tô na escola, é claro. O que foi? É um problema? O cara acabou de perguntar se ela não quer que dê queixa da mãe dela pras autoridades. Porque ela tá sempre no açougue. Ela nos mora no açougue. Não, eu já disse. Eu tô de boa com isso. Bem,
Como você queira. Agora eu preciso que você me diga a sua idade. 5, 6, 7, 8, 9, 9, vamos dizer 9. 9. Ok. Obrigado pelo luck. Até mais. 9? Eu achei que você era mais jovem. Que ainda bem que não dava pra mentir mais a idade. Alguma doença ou alergia? Uma alergia à carne. Vamos ver o que acontece se eu responder uma alergia à carne. Eu sou alérgico à carne. Você tá tirando uma com a minha cara? Sim. Eu não sou muito bom em fazer piadas. De qualquer forma, eu não tenho nenhuma doença que eu saiba. Apesar de que eu sofro de insônia, mas eu não tô... Eu não tenho certeza se isso é uma doença. Ok. Eu vou escrever aqui... Só pra ter certeza. Ah, você bebe, fuma ou usa drogas? Tem uma carinha de drogado. Eu sou viciado em carne. Eu sou viciado em carne, mas eu não tenho certeza se isso conta como droga. Não, eu não acho que conta como droga. O que você precisa saber disso? Não se preocupe, é só informação. Essa informação não é necessária para o curso. E é por razões legais. É ridículo, eu sei. De qualquer forma, sem drogas. Isso é bom, isso é bom. Quase acabando. Só mais uma coisa. Número de telefone. Eu não tenho telefone, mas eu posso te dar o número do telefone da sua. Não, isso não vai servir. E um e-mail? Não. Ok. Nós entraremos em contato por meios especiais. Eu deixarei uma nota para o mentor para que ele saiba. Bem, isso é tudo. Pronto, terminamos. Pegue esse formulário e entregue para o seu mentor. Ele está no confessionário no momento. Confessionário? É aquela cabaninha de madeira no caminho até aqui. Vá lá e fale com ele e ele irá te dar os detalhes que você precisa fazer depois. Mais alguma coisa que você gostaria de saber? Não. Mais nada. É isso, minha gente. Nós vamos ter um curso de como criar uma religião. Bora lá. Fala com o mentor pra gente criar a nossa religião. Olá. Tem alguém aí? Shhh. Não grite. O que você quer? Eu me inscrevi para o curso de criação de religiões. O homem ali me disse para vir aqui falar com você. Você preencheu o formulário de registro? Não. Então, vá, pegue-o e deixe-o na bandeja.
onde é que eu deixei o formulário? Ah, tá, tá aqui o formulário. Eu realmente deixei o formulário. Bora lá. Vamos botar o formulário. Como é que eu deixo o formulário aqui? Como é que eu deixo o formulário ali, minha gente? Ah, tá. Blá, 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 blá. Dixt. Meu amigo espanhol me perdoou. Sei nem quem é seu amigo espanhol. Como é que eu faço pra usar o Zed? Deixa como faz save agora, como... Ah, tá. Pronto, eu coloquei o formulário no vão, na bandeja. Ok, vamos ver. Então, Agatha, uma jovem açougueira com insônia. Você quer criar uma religião que trará mais clientes para sua loja e fazer os animais felizes enquanto você corta eles com suas facas. E eles sangram até a morte. Isso está correto. É. Basicamente isso, basicamente isso. Falou que essa garotinha é estranha, viu? Um caso interessante e desafiador, com certeza. Eu gosto disso. Ok, me deixe pensar um pouco. E eu irei colocar, e eu irei fazer uma lista de coisas que você irá precisar para criar a religião. Eu não tenho certeza de quanto tempo o planejamento irá levar. Então, não tem por que você esperar por aqui. Você pode ir para casa. Assim que eu tiver tudo pronto, eu irei entrar em contato. Ah, mais uma coisa realmente importante. Por enquanto, não diga a ninguém sobre o que você está planejando. Se a notícia se espalhar, eles não irão acreditar na sua religião e o plano não terá nenhuma utilidade. Então não diga nada a ninguém até que eu diga, ok. Ok. É isso? Eu não tenho que fazer mais nada? Não, no momento. Nós entraremos em contato quando eu tiver pensado sobre os passos que nós precisaremos. Ok, até mais. Bye, bye. Bye. Eu espero que isso funcione. De qualquer forma, vamos pra casa. É isso, minha gente. Vambora. Não me lembro se esse aqui me leva pro menu. Acho que não, né? Como é que eu
que eu faço pra ir pra casa? Eu não sei pra casa, minha gente. Eu não sei pra casa. Como é que eu vou pra casa? É isso, minha gente. Vamos pra casa. Vamos levar nossa mãe pra casa. Pra sogra chega de queijos. Aí sim. Eu acho que eu não seria muito diferente de como eu sou. É, parece outro dia sem nenhum cliente. Moço, eu acho que se você tirasse as moscas de cima das carnes, seria melhor. É, eu tinha esperança que ir para a igreja teria ajudado e as coisas teriam dado certo. Não se preocupe com isso, mãe. Eu tenho certeza que as coisas irão melhorar logo. Ah, tanto faz, Agatha, que você disser. De qualquer forma, eu acho que é a hora de preparar nosso último porco. Você pode dar um jeito nisso. Nós provavelmente não iremos vender nenhuma da carne. Mas pelo menos nós teremos alguma coisa no balcão se alguém vier. Ok. Eu vou cuidar disso. Obrigado. É isso, gente. Pra que lado que eu tenho que ir? Provavelmente. Eu já disse, meu personagem foi baseado... What the fuck? What the fuck? Esse não é o fundo da loja. O que está acontecendo? Quem és tu? Olá? Olá, Agatha. Bem-vinda. Nós já nos conhecemos? Como você sabe meu nome? I know. Eu sei porque eu sou... Sandro. O mestre das divinações. Eu não sei nem quem é esse cara. Para os amigos, o incrível Sandro. Nunca ouvi falar. Eu sou seu mentor. Eu irei te ajudar a criar sua própria religião. Ah, era você que estava dentro da casinha de madeira. Sim. Uou. Isso foi rápido. Eu achei que ia demorar mais para nos conhecermos. Ah, de qualquer maneira. Como que você chegou aqui? Onde nós estamos? Essa é a minha central de controle. Onde eu dou conselhos profundos e personalizados. É aqui que eu recebo e oriento todos os meus estudantes. Dado que você não tem um telefone ou um e-mail... Eles me disseram para entrar em contato com você de modos especiais. Então eu teleportei até aqui. Você me teleportou até aqui? E como que você fez isso? Você é um mágico também? Eu já te falei. Eu sou... Sandro, o incrível mestre da divinação. Caralho, olha que esse Sandro é bizarro. Sério, é um bizarrão. Eu entendi. Eu só não entendi o que isso significa. Você é um mágico ou não? É, basicamente. Basicamente um mágico.
E também sou um expert em teleportação e eu posso ler o futuro. Minha especialidade é Taromation, Torpination, Slimming, Hotmation. Que porra é essa? E todas as outras adivinhações que você pode pensar. Eu sou o mestre da adivinhação porque eu sou o incrível Sandro. Eu entendi. Mas o que são essas adivinações? Elas são técnicas metafísicas ou mágicas de arte que são usadas para prever o futuro. Boa! Eu tenho muito de Hatsune Miku. As cores são bem parecidas com a Hatsune Miku. Ah. E o que que isso tem a ver com religião? Uma boa parte. Porque, assim como religião, mágica é baseada em fé. No final, tudo que importa é as pessoas acreditarem nisso. Não se preocupe. Apenas confie em mim. Vamos começar com... Vamos... trabalhar no carnivorismo. E é por isso que eu estou aqui. Carnivorismo? Sim, carnivorismo. Esse será o nome da sua religião. Dado que você gosta de comer carne e você é uma açougueira. Fiz uma gatinha. A Fitch não é o otaku lá, não? Acho que a Fitch é o otaku. E que o seu problema está relacionado a esse tipo de coisa. Eu achei que carnivorismo seria uma ótima ideia de nome para a sua religião. O que você acha? Parece bom. E sobre o que é o carnivorismo? Nha! Você acabou de descobrir, você não ouviu ele ainda? Bem, todas as religiões são baseadas numa perfeita mentira que é capaz de transformar medo em fé. Você irá desenvolver todos os componentes necessários para criar a mentira perfeita. Eu? Mas você vai me ajudar, não vai? Sim, claro. Eu irei lhe guiar. Sempre que você precisar. É por isso que eu tenho meu fabuloso deck de cartas. Por que você precisa de um deck de cartas? Eu sei, eu faço muitas perguntas. Mas é porque tem muitas coisas sobre fé e religião que eu não entendo. Não se preocupe. Conforme você progride pelo curso, você se tornará uma expert. Voltando ao assunto. Quando você não sabe o que fazer para obter os componentes que você está procurando, eu irei lhe ajudar. E as cartas irão lhe dizer o que fazer. As cartas nos mostrarão algo que irá nos ajudar. Que irá nos ajudar a seguir em frente. Por exemplo, a primeira coisa do carnivorismo precisa é um deus. Qual seria o deus do carnivorismo? E antes que você pergunte, um deus é um superior. É um ser imaginário, superior e poderoso. Basicamente é isso que um deus é. Um bom deus está encarregado da religião. Então nós precisaremos
de um. Assim que nós tivermos um deus, seguidores do carnivorismo irão fazer o que ele diz. Apesar que na realidade isso é você que vai dizer, mas não se preocupe, faremos com isso depois. Ok. E onde é que eu posso encontrar um deus? É precisamente por essa razão que nós temos as cartas. Eles irão nos mostrar o caminho. Vamos ver o que elas dizem. Essa carta não parece boa. E essa também não. Essa ficou estranha. Porra, ele guardou. Mostra as cartas, filho. Mostra as cartas. Tá, ele tirou a adaga, o sangue e o bêbado. Seja lá o que isso significa. E o que isso significa? Ela fez a mesma pergunta que eu, porque eu não sei o que isso significa. Isso significa que será necessário encontrar sangue de um animal. Eu não acho que isso será difícil. Excelente. Pegue este pote. Encha-o com sangue de animais e traga de volta para mim. Com sangue nós seremos capazes de criar o deus do carnivorismo. É isso, gente. Ela vai criar o deus do carnivorismo. Nós precisaremos de mais alguma coisa? Só com sangue nós seremos capazes de criar um deus? Só se preocupe com trazer um frasco cheio de sangue e você verá. Ok, mas... você pode me mandar de volta para o açougue? Ah, claro. Eu irei te deixar... diretamente em frente à à porta. Eu irei te trazer de volta para aqui assim que você conseguir o sangue dos animais. Ok. Te vejo logo mais, eu acho. Até mais. Vambora. Ai, o porquinho. Nós vamos matar o porquinho. Tem um porquinho em cima da mesa. Bom, realmente funcionou. Eu estou de volta no açougue. Incrível. Nosso último porco. Eu gostei da companhia dele. Mas a sua hora chegou. Eu espero que nós conseguimos novos animais em breve. Eu estarei realmente solitária. Mas minha gente, quem não gosta de sangue, ou ver animais sofrendo, voltem daqui 15 minutos. A gente não volta daqui 5 minutos. O dinheiro pode ser útil, mas... eu terei que quebrar aquele porquinho antes. Uma faca. Um molador de faca. Então ela vai se despedir do porco. E depois vai transformar ele em carne premium de qualidade. Nosso último porco, blá blá blá, blá blá. Acho que eu tenho que pegar o balde.
eu tenho que botar o bounty embaixo do porco. E agora a gente vai cortar o porco, minha gente. Nós vamos cortar o porco. Caramba, aquela cara do porco. Aia! Eles censuraram. Não censuraram, não. Caramba, louco, ela corta a carne que nem profissional, é? Caralho, garotinha boa, viu? Sobrou das boas. Ó. Maluco, não sobrou nada do porco. A garota cortou o porco inteiro. Ah, porra, velho. É isso, minha gente. Pegamos sangue de porco. E por hoje chega. Vamos terminar aqui. Vamos terminar por cima, né? Matando o porco. Não dá pra levar a carne pra vender? Acho que não, né? É isso. Acabou. Acabou a live de hoje. Espero que vocês tenham gostado do começo dessa criação de uma religião baseada em carne e açougueiros. Não, porra, né, gente? Vanessa é banido da Twitch. Se a Shai Lila não foi banida até hoje, eu não sou banido por isso aqui, não. E além do mais, se tem a categoria na Twitch, é porque o Twitch permite. Eu sou porco, gente. Eu não tô fazendo nada de errado, não. E é isso aí, gente. O jogo é divertidinho, mas... Eu tô cansado, eu tenho que falar. Não quero ficar falando muito. Até mais. Bye, bye. Amanhã a gente pensa em outro jogo. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. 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 Bye, b